agora vamos ao vivo lá com a... Ó, agora sim, hein, Bi? Agora sim, é o TVC em casa, diretor. Isso mesmo, a Beatriz Benedetti já está lá com o pessoal da torcida, reunida, inclusive para um doce, né? Para adocicar a vida aí das pessoas aí. Bia, agora tá contigo, menina. É isso mesmo, Israel, eu já tô aqui. Eu trouxe uma sobremesinha aqui, é um bolo do TVC em Casa que tá super especial hoje por conta da Copa, né? Pessoal, então querendo já ver o jogo da seleção e apostando que a gente vai ganhar. Eu vou deixar até o meu bolinho aqui do lado. Animado, Israel. Vou pedir para o Sil Reis vir aqui para frente. E eu queria perguntar para você, o pessoal chegou, né? O pessoal tá animado. Isso, tá começando a chegar ainda. Daqui a pouco isso aqui vai estar lotado de gente. É isso aí. E eu queria perguntar um pouco para você dessa feijoada que vai ter aqui. Toda vez a gente fala de churrasquinho, mas aqui eles foram um pouco diferentes, fizeram uma feijoada. Sempre é assim? Ó, é bem brasileiro, né? A feijoada, o torresminho, é bem brasileiro, né? E por isso que hoje a gente optou uma feijoada para os nossos convidados, os nossos clientes que sempre estão com a gente, que a gente convidando para vir almoçar com a gente e ficar até na hora do jogo, que os portões vão estar abertos a partir das 13h30. 13h30. Então o pessoal pode vir aqui e comemorar. Quer dizer, será que vai comemorar? O que você acha? Tem que comemorar! E aí pode trazer sua vuvuzela, vem de camiseta, traz a família, traz as crianças. A gente vai estar servindo os petiscos de boteco aqui do quintal do Nego Sil. E vamos estar também refrigerante, chope também, chope Maringá, um chope muito bom que está vindo pra gente, que vai patrocinar nosso quintal agora. E aí vai estar muito show, galera. Vocês podem vir pro quintal do Nego Sil, que vai estar show de bola, não é? Você pode ver que tá muito animado, mas eu queria saber se todo ano é assim, toda vez que tem Copa tá animado, que a gente pode ver que tá com a roupa da Copa, todo mundo muito preparado, todo ano é assim, então toda vez que tem Copa. Assim, a gente, ó, brasileiro, se Deus quiser, 3-1, né, galera? 3-1, hein, ó, anota aí, 3-1, Brasil vai ganhar! Todo mundo esperando Israel. Saber qual que é o seu palpite, que eu não sei ainda. Eu já falei aqui, ô Bia, você acha que não estava no retorno, mas é 3-0. E aproveitando já essa animação aí da galera aí, é feijoada, é o arrozinho branco, é o refrigerante, até já o isotônico da cevada, ele já disse aí, do nego. Torresminho, você já andou dando uma beliscadinha aí ou ainda não? Israel, vou falar pra você que eu tô aguardando. Eu tava até pensando que eu vou terminar isso aqui e ficar por aqui pra eu poder experimentar um pouco, porque parece, eu vi ali na panela que tá uma delícia. O pessoal tá ansioso pra essa feijoada, como é que é? A feijoada nossa é uma feijoada completa, é uma feijoada brasileira mesmo, com todos os direitos de ter a feijoada, né? Esse negócio do pessoal falar assim, ah, só não como rabinho, não como orelha, não como pé. Não, a feijoada do Nego Sil tem tudo isso, galera. Tudo isso e mais algumas coisinhas, né? Muito exatamente, Israel. E eu queria falar com você agora. Quantos anos você tem? 11 anos. Você tá animado pra essa Copa? Você acha que o Brasil vai levar esse primeiro jogo? Ah, eu tô animado. O Brasil veio com o time muito forte. Se Deus quiser, acho que a gente vai conseguir o Hexa. Oh! E qual é o seu jogador preferido que tá na seleção agora? Ah, eu gosto bastante de Neymar também e do Vinícius Júnior. Vinícius Júnior, olha aí, Israel. Eu, Bia, o Neymar, Vinícius Júnior, o meu jogador predileto é o Pedro, sou fã do Pedro, realmente, joga um bolão. Ô, Bia, vamos aproveitar aí, Bia, já pergunta aí o placar também pra toda a família aí e manda a família fazer aquela festa do Brasil campeão, se Deus quiser. Não tem problema, ao vivo é assim mesmo, Bia, ao vivo é assim mesmo, fica tranquilo, isso acontece, o barulho lá não ouviu direito, pede aí o placar pro Nego Sil aí, o placar do jogo, quanto é que ele acha que vai dar o jogo pra ele? Claro!
Claro. Qual que é o palpite pro jogo de hoje? O Israel tá pedindo pra você. Ô, Israel, ó, hoje, o palpite de hoje é 3-1 pro Brasil. Eu vou ficar com esse palpite. Eu tenho certeza. Se tiver algum prêmio aí, galera, ó, dá pro Nego Sil aí. 3-1. 3-1 pro Brasil no quintal do Nego Sil. Tá no bolão. Deixa eu pegar mais palpite aqui pra você. Qual que é o seu aqui? Vamos pôr 3-0. O Sil Reis tá muito fraco no palpite dele. É 3-0. E quem apostou aí, vamos repartir o prêmio comigo. É 3-0. Aqui é brasileiro. E você? Acho que uns 3-0 também. Todo mundo, como eu falei no começo que eu apareci aqui, todo mundo tá no 3, hein, Israel? O meu palpite vai ser 2-1. Bem, dona Bia, agora faz o seguinte, já junta todo o pessoal aí, a família, pra gente já nos despedir, fazendo aquela festa, fazendo, gritando Brasil campeão. Vamos lá, Bia. De pra lá. Grita no Brasil, hein? 1, 2, 3 e vai! Coisa boa! Que delícia! Bia, faz uma selfie aí depois e manda pra gente aí, essa galera. Olha que festa boa, hein? Olha que festa! Ei, inveja boa! Pois é, como eu disse, o TVC em Casa está muito especial, Israel. E como a Bia falou, ela estava com uma sobremesa na mão, que é lá da panificadora Pão da Vida. Oh, é a panificadora que apoia aí o TVC em Casa. Sempre está disponibilizando uma sobremesa para a gente levar na sua casa. Que e legal. Se você, olha, assim como esse pessoal animado, reuniu todo mundo, está animado, tem uma história para contar da sua vida, de superação, enfim, manda mensagem para o nosso WhatsApp. Isso mesmo. Que a gente vai até você, senta, toma um café da tarde, come uma sobremesa e você Top. Ainda conta a sua história para nós.